Só se errar vai sair na mídia. Tá aprendendo hoje, gente. Nunca andou no patinete. Ai, credo, passou foi quinta. Faz parte. Ainda bem que a patinete tem força e vai, ó. Aê, ó, PH GFM 02 da loja GFM. Rolezinho de patinete. Sai, cachorro! Sai, cachorro! Nossa senhora! Faz parte. Agora vai de novo, agora vai de novo. Bora, foi, meu amor. Ó, oh, botou a quarta. Gente, essa patinete é diferente mesmo. A condição do Gustavo, ela é minha vida, cara. Ó, no aeroporto. Ela é minha vida, cara. Que isso, Bocão? 2 dias eu treinando aqui. Tem boca, não. Você fica pra um drive? Não. Para. Para que agora eu gosto mais ainda. Pra quem não gostava de caminhar uns anos atrás aí. Aí você passa a frente, aí você passa a traseira devagarzinho também, porque tem muita mola. É igual um carro rebaixado, só que não garra no meio, não. Ó, o bico, ó. Nada. Vai, Les. Faz parte. Ninguém nasceu aprendendo, né, velho? Ninguém nasceu. Viu o dadado ali, ó? Hã? Viu o dadado da loja ali? Ali. Ali. Ninguém nasceu sabendo, né, BH? Nem eu. Até hoje eu erro, meu velho. Faz parte do show. Levanta aí. Como assim? Na frente? É. Levantada. Olha o show de novo, olha o show de novo. Botou a quarta sem estralar. Claro que eu quero ir lá na Bahia nesse trem. Aí sim. Tô valendo, moço. Isso aí. Você tá doido.
Olha o quartinho, olha o quartinho. Faltou o popó, ó. Vai botar ainda que vai. Popó. Credo, gente, eu vou contar um trem pra vocês. Eu já gostava, mas a emoção é demais, você tá louco. Dá vontade, vamos lá, vamos pegar uma carga ali no São Gotardo. E bota a pegada? Ou se não fosse o bocão, essa loucura dele, eu ia toda hora. Agora o culpado é eu. É. Não, vai de boinha, meu velho. Hã? Confia em mim, não? Confiar, eu confio, só que é risco demais que corda aqui até lá, né? A loja aqui que vai atravessar aqui. Já pega isso. Obrigado aí, bocão, pela aulinha. Isso aí, meu. De nós chega lá. Já tá de origem. Se for mais perto, eu tô dentro. Demorou então, meu velho. Mais perto que eu falo, daqui Lima Lagoa. Fechou então, tá toca aí. É nóis. Valeu. Quem? O que é que o PH foi fazer, chefe? Manda um salve pro pessoal aí, inscrito no canal. Aí você é inscrito lá? Hã? Sou inscrito lá no canal. Você mesmo falou que tava vendo os vídeos e não era inscrito, né? Ah, pois. E aí, PH, o que você foi fazer, meu velho? Ele compra uma pra nós beber. De quarto. Eu já tô de férias já, meu velho. Cada trem que esse Henrique faz nós passar. Não. Nós chegou ontem de viagem de noite, descarregou o caminhão, as burundangas que tinha sobrado das entregas, e você falou que era pra trazer o caminhão pra loja aqui, pra não nem nada ver o caminhão na porta da loja aí. Pois foi? É, e você trouxe o caminhão 10 horas, ó. 10 horas. Eu vou te aguentar aqui só até 11h15. Por quê? Porque senão eu não passo o Natal com a família, não. É louco. E o que que eu declarei pra você fazer aí também? Passar pretinho. Olha pra vocês verem o que eu tô passando pra esse caminhão ficar aqui. É por causa de vocês, ó. Você nunca passou também. É, ele pegou a mão nele essa semana, depois que ele andou nela. Vai dar uma placona lá, ó. Aguardem os próximos vídeos aí. Vai ter uma viagem botando ali pra baixo, ali, ó. Vocês vão ver umas troladeiras. aí a pimentinha aí, ó. Deixamos o caminhão aqui na porta da loja aqui, pessoal. Pô. A meninada vem cá ver aqui no Natal aqui, ó. Vamos aí. Manda um salve pro pessoal aí, Chuck Norris. Salve, salve, salve. Locutor. E aí? Aê. Fechadão, cara. A Mariana aí também, aí. Aí, Mariana aí. Manda oi, Mariana. Oi, gente. Oi, gente. Aí, ó. Olha os produtos aí, ó. Passando um clipe aí, ó. E aí, Mariana, como é que tá? Acabou demais? Tranquilo, galera. Não passou do lado de dentro? Não passou, cara. Olha lá. Aí não. Abre aí pra mim aí, ó. Aí o PH vai na missão. Aí, ó. Aí, ó. Ladies and gentlemen. Aí o cara tá abrindo e sentindo friozinho dela. Agora vou guardar ela pra dentro. PH, tem que passar do lado de cá aqui também, né? Vou passar. Vamos? Vou passar. Lá de lá já passou aí, pessoal. Mas tá boa aqui. Heineken, patrocina o bonecão aqui, velho. Eu não tô aguentando mais gastar dinheiro com cerveja.
quê, macho? Pode vir filmar? Não é lógico, é. Ah. Sexta passada você chegou doido demais ali, foi beber cachaça no restaurante da mulher, fez pegar a extensão dela emprestada, agora eu cheguei ali pra comprar cerveja, já tá me cobrando a extensão. Mesmo? É mesmo, agora cadê a extensão, né? Só Deus sabe. Eu peguei, tirei ela na hora e mandei o Gustavo em devolver. Ah, devolveu, a mulher tá me cobrando ela ali hoje, hoje é quarta-feira, ela tá lá sem extensão. Eu não assumo esse tadinha, melhor. Compra uma nova pra ela. Hã? Você quer vizinho dela aqui? Tá brava. Não, não, compra uma nova pra ela. Isso é de menos, mano. Aí, ó, se alguém tiver uma extensão aí pra doar aí, já grita nós aí nos comentários do canal. Tem a mãe igual o Gustavinho, ó. Igual o síndrome? Não, já me pediu o pano ali pra limpar a roda, ela já tá até com o pano. Já manchou as rodas de lá umas 10 vezes. Primeira vez, né, gente? Sempre tem a primeira vez, né, BH? Essa semana eu tô cuidando desse caminhão, viu? Já botei nele. Já tô passando pretinho. Vai ficar na porta da loja. Um tanto de errada daquela de marcha, você fala que é cuidando? Que isso? Fala isso não, é pra primeira vez, tá lindo. Deixa eu fazer o tá vídeo. Normal? PH vai fazer o vídeo aí. Vai fazer o pretinho aí, ó. Acabou com o pretinho pra fazer, PH. Tá aqui a cacheta. Sei nem onde começa. Pronto, tamo aqui pra isso. Pra começar. Vai, coloca a cerveja no chão. Você, como que você joga uma franela em cima do pretinho? Oh, meu Deus, eu vou te contar um trem. Vamos que o povo tá vendo. O que, que é pra fazer? Uai, fazer o pretinho. Então, onde começa? Ele não falou que era deu da época de menino, tá falando pro menino ali que ele fazia e não sei o quê. Passava não sei o quê. Você vai contar os ingredientes? Vai, já tem o vídeo. Aí, ó. Álcool de posto e a groselha. Aí, aí. Cada coisa que os bocão fazem a gente passar. Aí. Uai, você não sabe fazer? Não foi eu que falei, não, Tião. Fala aí. Faz, coloca um tantinho assim de álcool. Tantinho assim, mostra o tantinho pro bota, povo. Bota um dedo aí. Aí, ó. Agora você coloca um dedo também de groselha, meio a meio. Essa groselha aí não dá, tem mais ali. Pra colocar esse resto. Agora você, igual o suco, mistura. Não, aqui, olha aqui o trem pra você misturar, PH. Nossa, PH do céu. Você já viu você misturar açúcar assim com a jarra? Você não soca a colher lá dentro e mexe o açúcar assim, não? Eu bebo sem açúcar. Você é fitness? Tá parecendo, não, a barriguinha só tá igual a minha. E agora, amigo? Agora, meu velho, igual você se ria. Agora eu quero pretinho. Agora eu quero pretinho aqui, tem segunda mão. É. E igual, se der um chuviscado, ele vai passar a franela nas rodas, vai passar o pretinho de novo. O servente de pedreiro aí que quiser virar passador de pretinho, eu vou contar. É melhor em onde você está, viu? É doido. É louco. Que trabalheiro. Ó, o Choco Norris aí, ó. Fez o. Vai fez ele fazer o pretinho, vai passar até do lado de dentro. O Marcos é mal mesmo, hein, velho? Tem boca não. E é aquela hora ele falou que sabia fazer o pretinho, eu da época não é moleque, não falou? Pois, foi verdade. Falou. Tá de prova aqui, ó, testemunha. Pois é. Não, por isso que os carros dele é só porco. Só de. Só. Caminhonete é o que vai vender a caminhonete, já tem que vender até mais barato que as caminhonetes de roça. Nunca toma banho. Aí começa a passar o pretinho do lado de dentro. Olha lá pra vocês verem a situação. Ele tinha um S10, né? Agora tá com um carro de menina. Caminhonete de mulher. A situação só fica sujo. É, pessoal, tá lá na loja, olha lá. Pra passar o pretinho tem que passar direito. Não tá à disposição, aí ó. Aí ó. Ó. Ei! Não. Gente, daqui na cama tá dando pra vocês verem o gato ali, né? Olha lá. Olha lá os gatos lá. Ó, oh, tem mesmo aí. Isso aí que não pode acontecer, ui. Ô, oh, ó, e lembrando que era pro caminhão tá mais no grau, mas como nós chegou ontem aí no, na chuva aí, demos só um tapinha pra trás aí pro PH. Cuecão de couro. Aqui é só nos bastidores.
Tá bom, é porque nós tá bom ainda. Nós não tiver tão dando tudo. O menininho ali, você viu? Liga pra mãe dele aqui. Ah, carretinha de carregar pimentinha. É. Ô, Matheus. Aí, inscrito no canal aí, ó. Meninada tirando foto aí. Manda um salve, pessoal, lá no YouTube, lá, Matheus. Salve, pessoal. Aí, ó, fala que você é o Matheus. Da onde você é, Matheus? Sou o Matheus de Cravinhos. De Cravinhos? Aí, o Marquinho, pai dele aí, ó. Já apareceu no canal aí, tinha mandado salve pro Matheus. Agora o Matheus tá aí, ó. Papagaio, fala. Aí, olha lá. Aqui é o papagaio. Papagaio? Aí sim, ó, meninada lá, ó. Fala oi pro pessoal aí, ó. Fala oi, assim, ó. Aí, ó. Aí, o Matheus tá acelerando aí, ó. Não é de plástico, não, fala. É, não é de plástico. Aí. Será que gosta? Pegamos uma chuva ali. Aí, ô. Pegar mais chuva ali, os meninos tá dando grau aí pra nós acabar de fazer as entregas aí. Vai vendo, amor, das tochas ligadas. Síndrome da endóida. Aí, ó. Caramba, botou, o pessoal tá aqui agarrado nas fotos. Vai desfilar agora, Tachê? Pega chuva, mas ainda nós continuamos na mão errada. Aí sim, nem na chuva não sujou, só isso aí. Ah, andei de 60 e que os buscaletos. E aí, galera? Pode.